Bem-vindos a mais um episódio aqui no Nossas Rotas. Aqui nós falamos de viagem, experiência e tudo aquilo que nos move. E no episódio de hoje, estamos aqui no Templo de Interlagos para um evento especial. Como vocês podem ver, já estão passando algumas motos ali. Hoje é dia de Festival Interlagos, um especial de motos. Destaque aqui que é super legal, o estacionamento de moto é gratuito e tem um baita espaço logo aqui na parte de cima, onde a gente entrou pelo portão A. E é onde tem uma vista incrível aqui de Interlagos, as motos passando ali embaixo. A gente já vê a roda gigante ali do evento, toda a parte do evento a gente consegue ter uma vista superior. Já vamos se encaminhar ali para a entrada, bem mais perto. Cara, muito show já poder vir de moto, não pagar estacionamento, que ainda tá uma entrada fácil dessa. Vamos continuar, vamos ver o que tem por aqui, vamos ver as novidades. Nossa blusinha. Ah, é, um detalhe aqui, ó, destaque para a blusa de Nürburgring. Se você não é inscrito, aqui, já se inscreve nesse canal, porque em breve vai começar a sair a nossa segunda temporada de viagens, onde nós fomos para a Alemanha e percorremos todo o sul até chegar na Holanda. E no meio do caminho passamos em Nürburgring para correr na pista. Foca então, na minha blusinha. Focar na blusinha da Fefe. E Nürburgring também. Estamos combinandinho, pessoal. Bora, se inscreve no canal e vem conferir isso e muito mais que a gente apresenta por aqui. O diferencial aqui do evento é que a gente vai estar realmente na parte interna ali da pista, na parte dos boxes, na parte onde tudo acontece quando está rolando alguma corrida por aqui. Então a gente já passa na catraca ali em cima e agora a gente já começa a descer para a parte interna, atravessar aqui o túnel, onde tem a pintura do cobra do chefe. Olhando para a pista toda. Então aqui a gente já sai na subida aqui ao contrário, na área dos boxes. A gente acabou de vir dali, a gente estava lá nas arquibancadas do outro lado, aqui então passamos por debaixo da pista. E vamos sair aqui, ó, na área dos boxes, onde estão todos os stands montados. Uma visão aqui de cima do evento, ó, tá bem movimentado. Aqui já tem então o stand da Royal. Para lá a gente vê o restante, ó. Mais stand da Royal, da Kawasaki lá pra frente, Ducati, LS2, bem movimentado. O legal é que aqui, como a gente está realmente na área VIP, né, tipo, que seria de um evento de corrida e tudo mais, aqui embaixo já é a área dos boxes e também a área onde o pessoal prepara todas as motos, ó, para fazer as voltas. Então, como eu mostrei ali anteriormente, aqui, ó, a Royal Enfield está bem aqui embaixo, aqui já estão as motos da Royal Enfield para fazer as saídas dos passeios. Lá na frente, ó, Ducati também, tem todas as motos preparadas. E aqui todo o pessoal que compra ali o Ride Pass estava em torno de uns R$600. Eu não sei se tem diferença pela moto, mas o ingresso com o Ride Pass estava em torno de R$600. Já tem os passeios e você consegue ver a pista direto. É muito legal essa oportunidade de conhecer esse espaço aqui de Interlagos, porque não é sempre que você vai vir aqui. Aí você até pensa, cara, tá no lugar desse, numa coisa de Fórmula 1, numa Stock Car, deve ser muito da hora. Agora já aqui, descendo para a parte do meio, os motores da Royal Enfield. Os lançamentos, Guerrilla 450, um dos principais lançamentos do ano. Ainda não está disponível à venda, mas deve chegar no segundo semestre. 40 cavalos de potência, bem bonita para uma 450 cilindradas. Acabamento bem premium, freios Brybri. Cara, uma moto bem legal pro dia a dia. Para você pegar uma estradinha também. Aqui já começa a ficar legal a brincadeira. Até que enfim eles trouxeram esses motores melhores para cá, porque aí rende mais do que as 350, que são bem menos cavalaria, né? Uma 350 com 20 cavalos. Essa daí é uma opção bem melhor, essas novas guerrilhas. Um visual bem atraente de frente. Muito legal. E essa alta já é uma outra alta Interceptor Beard 650. Parece bastante a Triumph Scrambler, mas bem legal, bem mais alta, com aquele motor 2 cilindros 650 cilindradas, 47 cavalos. Cara, interessante. Aqui a gente já volta para a parte clássica que a Royal sempre tem, as 350. E aqui também uma com motor 650 agora, de 2 cilindros, uma clássica 650 Twin. Bem, bastante detalhes em cromado, junto com as outras ali, ó, as 350. Bem parecido, acho que para quem gosta do estilo e sempre achei que faltava motor, é uma excelente opção. A Interceptor, que já tem na faixa de 30 mil, acho que é a 650 mais barata que vai ter. Muito bonita nessa versão, com tudo preto, roda preta, motor preto. Só o banquinho que é muito reto ali na parte de trás, mas é uma baita moto legal por 30 mil reais. E aqui, ó,
A gente já vem na parte dos box, que a gente estava vendo lá de cima. Que legal que é aberto todos os stands para você ver as opções das motos. Uma guerrilha na cor laranja, amarelado ali, muito bonita. E o diferencial também aqui é esse painel novo que elas têm, que é totalmente TFT. Uma Lion nova, 450, bela cor. Tem a versão completa dela, com baú. Você vê que é 30 mil reais a moto, 450 cilindradas, com bom acabamento. Muito legal. E a versão mais de entradinha, sem os bauletos, sem nada. Também isso é muito bem legal. Cara, uma moto até que alta, parece ser bem confortável, a mola bem mole. Bem legal a postura, banco bacana. Eu acho que essa moto aqui pro dia a dia vai atropelar todos os buracos e te levar em viagens boas. Gostei da posição de pilotagem, bem confortável. A nova que chegou também já está disponível no mercado. Shotgun, que só tem um lugar para uma pessoa, 650. E a Meteor também já conhecida por aqui. Então, que as novidades ficam mais ali a par da guerrilha. E daí uma Lion nova com motor 450, que é super legal. A Super Meteor também com motor 650. Acho que é legal, porque motor em vários modelos tá mais barato, uma peça mais de confiança, né? Tem mais modelo na rua para quebrar e saber consertar o defeito, né? Então, muito aquilo que a gente tinha receio de uma Royal, que era dar problema, começa a ser mistigado porque começa a ter bastante moto na rua. Né? Então, por exemplo, os Gol são muito confiáveis porque tem muito carro na rua e muito tempo fabricando o mesmo carro, o mesmo motor, as mesmas peças. Então já resolve quase tudo. Sim. Então isso é muito legal da parte da Royal Enfield como um todo, tá unificando a motorização. Aqui já na parte da Pirelli, tem algumas motos aqui em demonstração também para mostrar todos os tipos de pneus que eles atendem e tudo mais. E aqui na parte de trás, já dos boxes, a gente está na parte da Ducati. Aqui já tem umas máquinas muito loucas. Street Fighter V4S. Já temos uma Scrambler. Essa daqui é um modelo que eu acho muito louco. Da Multistrada Desert X. Vou mostrar mais detalhes lá pra dentro, mas aqui é bem legal que a gente tá bem próximo das motos. E funcionam por aí. Vamos ver o que tem aqui na Ducati. Essa daqui, você pode até olhar aqui, Fê. 659 cilindradas, monocilíndrico, 77 cavalos. Essa é a moto com o motor mais potente de um cilindro só. É uma Hypermotard. Então isso aqui é uma moto extremamente leve, pneuzinho de pista, para você se divertir num kartódromo, em qualquer momento ali fazer coisas divertidas. Quantos quilos tem essa moto? 151 quilos sem combustível. Você vai colocar ali, ó, 12 litros de combustível, uns 12 quilos. Cara, absurdo essa moto. Estradas completinhas. Multistrada V4S. As bandas são muito bonitas. Motor, todo o detalhe. O que ela tem em cima. Agora eu quero olhar aquelas do lado ali, ó. Que pra mim, se tem uma moto pra mim que eu acho que é combinação de estilo e esportividade, moto top, né? É uma Diavel. V4 também, motor em V, 4 cilindros. São 168 cavalos. Muito estilo. É uma moto bizarra de estilosa. E ali do lado, nada mais menos que a gente tem uma Panigale. Essa frente, essa visão da Panigale é absurda. É algo... essa é uma moto que dá pra ter na sala de casa, né? Não gostou da ideia da sala de casa? Não. E essa aqui, ó, tá até num quadro. Ducati com uma versão com a Lamborghini. Uma cor maravilhosa. Essa moto é pra ser coisa de um. Única. Muito linda. Esse Street Fighter aí. E outra aqui, cara, uma motinho que eu acho muito legal, muito leve, pequena, pro dia a dia, é uma Ducati Scrambler. Tem noção quanto essa moto é compacta? Ela
Não é uma moto pra você fazer viagem, ela é muito pequena, mas tipo, imagina isso pra você andar na São Paulo, no trânsito. Aqui temos uns 80 cavalos, numa moto muito leve, muito ágil. Isso aqui deve ser um baita brinquedinho. Ó, não. Vou pegar um pouco das especificações técnicas para vocês. Ducati Scrambler. A gente tem de motor 73 cavalos, 800 cilindradas num bicilíndrico e apenas 176 quilos. É uma moto muito leve. É, realmente para você brincar. A outra moto ali era mais leve, né? 151. 151, mas aquela lá foi uma versão, tipo, fizeram muito poucas, vieram pouquíssimas pro Brasil, se não me engano já tava tudo vendida. Vamos ver a Honda? Vamos. Falando de Honda, o que nós temos? Acho que aqui é tudo clássica, linha da cidade, né? Bis, Twister, nada muito surpreendente. Mas temos mais o que? Africa Twin ali, coisa que vocês já estão à venda, está disponível. Então, muito louca, mas nada de novidade, né? Não já conhece. Agora aqui a gente começa a ver algumas coisas novas. A gente tem a Africa Twin automática, então ela já tem o câmbio de dupla embreagem nesse caso. Não tem manete de embreagem, não tem câmbio. Olha o painelzão completo dela. Muito bonita a moto de frente. E ali o modelo novo da CB500 E-Clutch. Não, falei errado. CB650 E-Clutch, que essa daqui também tem um acionamento da embreagem automática. É tipo um câmbio Tiptronic, né? Aí aqui, ó, lançamento. Hornet, voltando ao Brasil. Esse primeiro modelo, 750 cilindradas. Volta a ter a Hornet no Brasil. 750 esse modelo, com 2 cilindros apenas. Então vai ser uma moto muito parecida com a pegada da Suzuki, com as pegadas da BMW 700 também, que tem apenas 2 cilindros. É algo também potente, torqueado, bastante torque, mas também falta aquele barulho de 4 cilindros, né? Mas aí para isso também vai vir um motor da 1000 de volta para o Brasil. CBR 650R, de corrida, aquele jeito, pintura muito inspirada na corrida. Fireblade Triple R, ou Triple R, ou 3R. Aqui acho que é uma das scooters mais legais do mercado, porque afinal é uma scooter com potência, né? Acho que o mais frustrante das scooters é que nenhuma tem tanta potência quanto essa. Então serve muito bem. Além de ter um motor econômico, 750 cilindradas, você consegue levar bagagem extra, muito conforto porque tem curso de suspensão. Eu acho que esse aqui é o conjunto de scooter ideal. E aqui, para quem gosta de viajar, para quem gosta de um estilo cruiser, eu vou te falar, depois que eu peguei minha motinha, acho que eu tô olhando diferente para essas motos, é a própria Harley Davidson. A gente já começa aqui com uma moto icônica, extremamente diferenciada, que eles trouxeram, muito baratinha. CVO Road Glide ST. Essa daqui, se eu não me engano, ia estar perto dos 300 mil reais, tá? Muito baratinha a moto aqui, ó, versão econômica. O que ela tem de diferencial aqui, ó? Paralama em carbono, forjado, discos Brembos com margarida no formato, motor 121, então é o maior que tem, com o cabeçote ali com um detalhezinho em vermelho, que dá totalmente um visual diferenciado. Você vê pedaleira avançada, várias peças billets feitas na moto, escapamento mesmo para roncar. Essa daqui é uma versão muito especial, com muito detalhe para quem gosta. Eu vou falar para você, essa é para uma pessoa só, não leva garupa. Não gostei. Suspensão traseira com gás regulável. Olha a ponteirinha do escapamento aqui, ó, carbono forjado também. Cara, vou ter que experimentar essa moto, vamos ver. Vou ter que falar para vocês se ela é meu tamanho ou não. Oh, a moto é enorme, hein? Mano, a moto é enorme. Cara, essa moto é enorme, velho. Oh, o acelerador tem muito curso, vira pra caramba. Mas absurdo de confortável. O detalhe aqui em cima do tanque também, ó. Visãozinha do painel, tanque forjado. Quando a gente fala de detalhe de pintura, olha isso. Tem uma águia totalmente personalizada aqui na pintura da moto. E você nota como ela é perolada. Carbono forjado. E claro que tem os bagageiros porque é um visual bagger, né? Visual mais icônico aqui da Harley. Então aqui nós temos a linha Street Glide.
das motos de viagem, porta-vento. Imagina viajar no bancão daquele. E lá Cara, deve ser confortável, hein? aqui- Eu gostaria. Ó, tem até um apoiozinho pro braço, bagageira, tem tudo. Que legal. Moto sensacional. Joãozinho no painel. E essa daqui é um pouco da visão da Road Glide. Muito louco. Essa daqui já é a parte mais atual da Harley, um dos modelos mais modernos que tem. O pisca dessa é muito legal, fica na lateral. Aqui nós temos uma Fat Boy. Essa eu acho muito legal também. Estilo mais clássico, mas eu acho mais puro que a Harley tem. Vocês podem conferir. Muito interessante. Totalmente detalhada, cromada para tudo que é lado. Motor 117, já um pouquinho menor do que aquela da CLO, porque aquela lá é um modelo especial que a gente estava falando. Essa roda usinada, perfeita, maravilhosa nos dois ali, não tem comparação. Tem nada. Bonita essa moto. Essa, muito bonita. Sportster S, praticamente uma moto de arrancada. Ela tem o pneuzão que ela já tem na dianteira. Você tem um motor absurdo também, que eu vou contar aqui mais para vocês, nessa parte do visual lateral dela. Uma moto bem curtinha, com um pouco contra-luz, com foco em um piloto só. Algumas motos é para um piloto, a Harley tem as duas opções. Quando é para ser confortável para dois, é para duas pessoas, para viajar, pegar a estrada. Mas quando é para ser divertida para um piloto só, detalhe para escapamento, motor de 1.250 cilindradas. Aqui é o que você fala de esportividade em arrancada, é uma das queridinhas da Harley. E aqui do lado, falando em viagens, a Big Trail da Harley, a Pan American. Mesmo motor, 1.250 cilindradas, freios Brembo na frente, banco extremamente confortável, moto alta, totalmente diferente daquilo que a Harley está acostumada a trazer. E eu acho uma moto extremamente legal para você fugir ali de BMW, de Triumph, pegar alguma coisa diferenciada, principalmente para quem é harleiro. Se você é harleiro, cara, talvez seja uma moto para você pegar uma terra, alguma coisa diferenciada. Esse outro modelo aqui, um modelo mais de entrada da linha da Harley, que você vê que é uma moto mais leve, mas também já conta com motor 117 polegadas, então um motor forte. Só que você vê que ela já tem um dianteiro mais simples, a traseira dela também já é mais fina, talvez esse banquinho não seja tão confortável assim. E aqui a gente está falando de uma Street Bob. A cor interessante. Bora, vamos seguindo. Aqui a gente está na parte da Dominar. Temos as grandes Bajaj. Falei Dominar pensando no modelo da moto, né? 250 cilindradas, tem a 400. Essa é uma moto que está ganhando muito mercado. Hoje já se vê muito na rua. Conta do preço, conta da qualidade também que vem apresentando. As motos não têm dando tantos problemas. Então, já trazem aqui, mas são as mesmas que a gente está vendo no mercado. Dominar 400, 250, um pouco de tudo que tem por aqui. Bichinho bem bacana. Como eu falei que eu gostei dessa moto, não podia deixar de também experimentar. Cara, acho que essa daqui também tá na minha lista de sonhos. Eu gosto dessa pegada mais moto curtinha assim e compacta. Isso aqui deve acelerar demais, gente. Painel simplista, retrovisorzinho na ponta do guidão aqui para trazer esse estilo mais retrô. Motorzão, escape aqui. Essa moto tá quente, ela já ligou hoje essa moto, hein? Caraca. Isso aqui deve acelerar, deve ser um coice. Não tem bagageiro. Essa é uma moto que os problemas não te perseguem, hein? Ah, idiota. Agora olha para a América, vamos ver se a gente consegue pegar a fila para montar nela. Cara, muito legal. Quer pausar? Vou gravar um pouco aqui com o celular. Gostei. Achei do meu tamanho. E alcança o pé no chão? Ixi, olha o problema, hein? Agora vai ter que arranjar duas dessas, já que não dá pra ir dois, né? Não, só pra mim. Ué, mas e a minha? É, você já tem a sua. Ah, agora sim, aqui, ó. Vamos entrar na Kawasaki. Ô, louco, de cara aqui, ó. jet ski. Tem uns jet skis, motos de trilha. Não vieram pra brincar. Não, uma moto de trilha deve ser algo muito legal. Muito legal. E aqui, um dos lançamentos, Versys 1100. 4 cilindros. Cara, predadora das aventuras ali da cidade. Predadora das aventuras da estrada. Pegar a estrada numa 1100 dessa com conforto. Cara, quantos quilômetros você não vai fazer num dia só? Isso é para rodar mesmo. Versys 650, já atual no mercado. Também, muito bonita nessa cor branca. A KLX 112, olha que bonitinha. Que pequenininha. Achei ela alta. Achei ela alta pra subir.
Ela baixa bem, né? Abaixou? Baixou. Porra, da hora, hein? Dá pra se divertir numa dessa, hein? Pequenininha. Ó, sonho. Domingo de manhã, joga as motos na caçamba da Dodge, da Ranzona, cara, e vai andar. Vai pra uma estradinha de terra. Agora já tem algumas coisas bem legais. Ninja 500. Bom, esse motor aqui eu já conheço, é o mesmo da Eliminator 500. Se você não conhece, vem se inscrever no canal, hein? Vem ver que tem vídeo aqui completinho da Eliminator 500. E falando nela, olha ela aqui, ó. Eu sou suspeito a falar que essa moto é bonita, hein? Só que essa é na versão SE. O que ela tem de diferencial? Capa da suspensão, protetor do farol e tem um carregador. Moto muito boa. Do lado, a Versys. Cara, aqui dá pra ver certinho ó, as diferenças dela. A Versys tem uma suspensão que não é simples igual a minha. Ela já tem um banco um pouco mais confortável para ambos. Moto de viagem. E as pedaleiras são avançadas. Fora que essa aqui tem um pouquinho mais de potência. Aqui do lado tem uma Z650RS. Gosto muito dessa moto. Cara, motor ali similar da Vulcan também, tem 67 cavalos. Mas já tem uma posição mais ergonômica, né? Mais de moto, né? Cara, a motinha é da hora, hein? Essa moto é legal. 0.0, a cerveja oficial. Só deixaria ali cromada. Mas ó, moto legal. 100 cilindradas. Ah, essa daqui é a ZH2, por isso que ela tá tão grande assim. É que ela é Supercharger. Ó, a inscrição aqui, ó. Supercharger. Então ela tem um turbo essa moto. 200 cavalos. Nossa. 200 cavalos, uma naked. Absurdamente. Depois aqui do lado a gente também tem uma Z900. E aí tem a Z900 comum ou a Z900 RS. Cara, é que ela tem um visual mais agressivo, mas essa daqui mexe, hein? Muito bonita. Depois as duas Zs 650, uma lado a lado, e a Z500 também, no modelo novo ali, que é o mesmo motor da Eliminator. Faltou mostrar as de corrida, né? Acho que uma das motos mais legais do que tem de esportivas aqui no Brasil hoje é a Kawasaki 4RR. São 400 cilindradas, motor de mais de 80 cavalos, muito leve, gira muito, gira muito. Do lado aqui a gente já tem uma GX6. Cara, moto bacana para você já pegar uma pista e já começar. Então aqui a gente tem uma GX6 e depois a gente vem para uma Kawasaki 1000 com a pintura clássica aqui inspirada nas motos antigas dela, mas só a pintura é clássica, né? Porque toda a linha é nova, suspensão ali da Showa, pneu slick. E cara, essa daqui é a moto que a gente sempre tem que experimentar, porque é estranho até de montar. Quando você encaixa aqui assim, você fica muito esquisito. Mas, cara, uma 1000zona dessa, quase 200 cavalos ali, suspensão da Showa totalmente regulável. Imagina você sentadinho aqui de mochilinha, será que é confortável? Essa também é mais uma moto que tem que ter duas, um pra cada, porque não dá não. É muita potência e algo não é feita pra você andar em dois. Nossa, a gente até deixou passar. Como que a gente pôde deixar passar? Tá escondida. H2R. Tudo de fibra de carbono. Ela também é igual a H2R ali, que é Supercharged. E essa moto aqui já andou, hein? O escapamento aqui não deixa mentir, titânio, tom azulado, pneu já gasto. 326 cavalos, tá bom pra vocês? A 14.000 RPMs. 16 kg de torque. Uma queridinha minha de particular, a Triumph. Modelo que eu tava meio em dúvida, Scrambler 400. Depois, lindíssima Scrambler 900. Pretendente ainda de algum tempo, uma Scrambler 1200. Maravilhosa essa. E uma Scrambler 1200 XZ, que é mais alta. Cara, lindíssima pintura. Aqui a linha Speed. Então, praticamente as mesmas versões daquela que a gente montou de Scrambler na linha Speed. Então, 400, 900, 1200. Essa daqui, ó, eu vou ter que experimentar, porque essa daqui
também é uma pretendente. A Fê fala muito que gosta dessa moto. Ela... Tira o microfone dela, vocês não vão estar ouvindo, mas ela tá falando que gosta muito, que não vê a hora da gente poder ter uma dessa. Cara, essa moto eu acho muito legal. 1.200 cilindradas, mais de 120 cavalos. Eu achei muitas pretendentes. São muitas. Tô vendo várias aqui. Só o cartão, só. Cara, muito legal essa moto. Olha, muito estilosa, né? Retrovisorzinho, ponta de guidão, suspensão invertida, disco duplo. A única coisa é que ela é uma bicilíndrica, então ela tem um ronco um pouco mais a desejar ali, mas é extremamente visual. Olha o look dessa moto. Ah, pelo amor de Deus. Esse escapamento diretão saindo do motor indo direto, acho que não tem nada igual. Eu acho que é uma das mais legais aqui. Se for fazer pra gente fazer um top, do ramo do nosso canal que é viagens, algumas motos super legais. Tiger 900, Tiger 900 Rally, que já é com roda raiada e já tem essa pretensão um pouco maior ali para o off-road. Temos a Tiger 1200 GT Pro, que também, como fala da versão GT, a gente está falando de uma versão mais para asfalto, então roda de liga leve, já vem bem preparada para você montar o baulete e tudo mais. Depois a gente vai para uma versão de Rally também, ó, roda raiada. As rodas raiadas lá aguentam mais na terra, trepidação, impacto e tudo mais. E depois a última Rally Explorer 1200 também, que ela já tem uma capacidade maior de combustível, já para viajar mais e tudo mais, mas também nessa pegada bem off-road. Ambas as motos ali na casa de 150 cavalos, 1.200 cilindradas. Quando a gente fala da 900, a gente está falando de 108 cavalos, então são motos muito fortes ali, que já passam dos 200 por hora tranquilamente e dá para viajar com muito conforto. Muito conforto. Levar baú e tudo mais. A gente vê que toda a linha delas é incrível. Mais uma da série moto só para uma pessoa que também é muito linda. Triumph Bobber, muito estilosa. Moto para uma pessoa. De ponta de guidão, freio disco duplo, são 78 cavalos, 1.200 cilindradas. É um motor um pouco mais avançado, mais similar às 1.200. O que é essa? Speedmaster Bonneville. Vou confessar para vocês que essa daqui eu não conhecia. Banco diferenciado com estilo bem clássica, né? Mesma motorização, 1.200 cilindradas, 78 cavalos. Moto bem diferente. Aqui a gente tem toda a linha Tiger Sport nova, que está lançando as 800, então agora é um motor de 798 cilindradas e 113 cavalos. Cara, muito legal essa Sport, que é um misto de Big Trail. Ela anda bem mais na cidade, não é para andar na terra, mas ela tem essa pegada mais alta. A gente fala da Street Steeple 765 RS, nesse amarelo incrível. Essa moto é surreal. E a Tiger Sport também, que aqui que é a mesma da outra ponta. Linha completa da Sport 660, então a gente viu antes a 800, agora a 660 com a Tiger Sport, também com a Trident, ou Trident, não sei a pronúncia, mas essa também é uma moto muito legal. 54 mil e também a Daytona, uma versão que ela é esportiva, ela tem toda essa carenagem e tudo mais, mas ela não tem um semi-guidão, ela tem o guidão dela tem ajuste e tudo mais, não é tão esportiva quanto era anteriormente a Daytona com esse mesmo nome. Mas a Trident é uma moto que eu tenho bastante curiosidade também para andar, porque, cara, acho que vocês viram que eu gosto de moto pequena, né? Vai ser muito divertida. Cara, isso aqui deve ser muito legal. Aqui na Shinerai tem várias novidades. Tem até uma moto legal lá, Sônia. Shinerai aqui, eu não conheço todos os detalhes, mas tá vindo muita moto nova. Então toda essa linha SBM 600, então motos maiores, que até então a gente conhecia só as menores ali, motos bem de trabalho. Olha, eu vou te falar que, a primeiro olhar, a qualidade dos botões, assim, impressiona, sabe? Qualidade de acabamento, ó, abertura do tanque, banco, muito interessante. Essa outra aqui também com bauletos, mas essa é 400, já tem um motorzinho menor.
na mesma história. Lançamento dessa SBM também, com um motor maior ali ó, em V. Então, cara, diferenciado. Muito legal ver essas motos chegando pro mercado. SBM 600V, o motorzão dela. Visual bem agressivo e compete muito, pega muito aquele público que gosta muito de Harley, gosta muito do estilo da Harley, não vai pagar 150, 200 pau numa moto. E aqui você tem todo o estilo, uma qualidade que vamos ver aos tempos de como vai entregando. Mas olha, todo estilão aqui, ó. 250, todas essas motos com bastante estilo. Aqui a Motorin, da Itália. Chegando modelo novo. Então a gente está falando de alguns modelos italianos. Muito legal o modelo, 649 cilindradas. Uma pegada bem Touring também, ó, 2 cilindros. Cara, que moto legal. Vai pegar bem aquela Tiger Sport, né? Mas ela já tem um pneu que não é somente asfalto. A gente já vê um pneuzinho pouco biscoitudo que dá para encarar uma terra. Achei interessante também essa, também com a pegada bagger, assim, tem as duas bagageiras. No que a gente tava falando de competir ali com a Harley, cara, tudo vai depender do preço. Aqui tem alguns preços ali em cima, ó, de quanto tá cada uma. A bagger, essa daqui a partir de 50 mil. Cara, a gente falou daquela Harley que era 300 mil. Você vai pegar uma dessa daqui com 50 mil reais, ó, é negócio. Essa X-Escape, 1.200 cilindradas. Calibra. Visual interessante. Gostei desse estilo. Parece a Eliminator, assim. Sim. Mas ela é com o motorzão mais cabeçudo, assim, na parte do tanque, mais pra cima. Bem da hora. Rapidinho. E o último stand aqui de motos, passando pela CF Motos, também chegada no Brasil. Marca muito conhecida, assim, mundialmente, né? No restante do mundo, mas é a primeira vez chegando na parte do Brasil. Com vários modelos, vários. 800, 450. Só modelo especial, hein? Fora, ó, linha de quadriciclos, 1000 cilindradas, linha de pequenos quadriciclos, olha que fofura. E tem motos também esportivas. Aqui é bonito, hein? 675, nome bem complexo, um monte de siglas, mas um visual bem icônico. Essa 500 aqui, olha esse farol, muito diferenciado, que você acende em LED. Outra 450 também. Cara, marca nova chegando no pedaço, com várias novidades, com muita coisa. Isso aquece o mercado, deixa mais competitivo, deixa os preços competitivos, porque na época, uns anos atrás, quando era só Yamaha e Honda e Kawasaki, era difícil a briga, porque os modelos muito caros. Então agora, com toda essa chegada, a gente já vê tanto modelo desde scooter mais competitivos, valores menores, onde a gente pode variar um pouco, né? Não precisa ficar refém de tudo aquilo padrão. Essa foi a nossa vista completa aqui pelo festival. Vamos subir agora de novo na parte ali superior, porque anunciaram que vai passar 1000 motos pela linha de largada. Então a gente vai assistir esse pessoal passar. Então, e a gente tá voltando aqui, ó, pela parte dos boxes. Cara, você tem noção que onde você tá pisando? Fica um monte de Fórmula 1 muito louco aqui, ó. Vários Stock Car. Contando a área desse pra isso. Olha essa Ducati, hein? Caraca, meus amigos, muito legal, hein? Ducati Desert, esse modelo eu acho sensacional, com esse visual retrô. Tanto a moto aqui, mas essa daqui já foi pro rally aí, ó. Ducati confirma a sua primeira participação no Rolê dos Sertões. Você vê que a moto tá suja e tudo mais. Só que essa moto, cara, esse visual retrô eu acho muito atraente. E é uma moto que é pra toda a pauleira mesmo, de off-road, suspensão preparada, motor também, um V4. É uma moto bem alta. Essa é alta. Cara, eu não tenho pé pra essa moto. Olha. Não é possível. Cara, a moto é muito alta. Eu tenho um 1,80. Não é possível. Cara, essa moto é muito legal. O acelerador bem curtinho. A embreagem um pouquinho pesada, mas gostosa. Cara, que moto, hein? Painelzinho bem simples, assim, ó, só pra você ler as informações, prestar atenção na estrada. Aqui no evento ainda tem show. Estamos descendo para outra parte onde tem as
maiores movimentações. S1000RR 2025. Caraca. Mano, tá muito louca. Imagina botar uma dessa na pista. Mano, é pronta pra isso, velho. É legal que essa moto ela já tem as posições de ajuste das pedaleiras e tudo mais. É que essa é a M, né? Essa é a mais completa, aquela é mais básica, né? Essa cinza já é mais básica. Mas mesmo assim, ó, escape a Caprovic. Ah, R$18.000 de diferença. Ah, essa daqui já não tem a pedaleira tão preparada, mas já dá pra você deixar ela com câmbio normal. Ela já não tá com pneu tão bom quanto a outra, de fábrica. Pô, é até esquisita a pedaleira aí. Olha isso aqui. Tá maluco. Ah, essa daqui é a suspensão eletrônica. Controlezinho. Por aqui encerramos o nosso episódio de hoje no Festival Interlagos. Muito legal. Muito da hora. O bacana é que além de toda a feira, a parte de motos, tem várias atrações. A gente veio um pouco tarde, tinha bastante coisa para baixo ali dos boxes, na parte principal ali. Tinha vários stands mais interativos, tinha a parte de cross e tudo mais. A gente não conseguiu pegar uma vaga para entrar lá. E faltou luz agora aqui. Mas o que a gente estava terminando de falar, antes de fechar, é que os shows trazem um ar mais família, então você consegue vir com mais gente. Até a patroa gostou também, porque acaba se divertindo no final. E um evento muito legal, vale vir conferir. Se você ainda não veio na edição desse ano, vai ter edição de carros daqui a algumas semanas. E ano que vem, com certeza, tem uma próxima edição com muito mais novidade e mais atrações. Se você gostou do Festival de Interlagos e gostou de acompanhar aqui pelo nosso canal, já se inscreve, deixa um like nesse vídeo e compartilha também para você. Compartilha para ajudar esse canal e também se inscreva-se para ver muito mais que tá por vir. Até mais! Tchau!